Sabe quem tá dando a maior bola pra você? É a promoção Dia das Crianças Avenida. Com os personagens da moda em bolas super coloridas que vão fazer a alegria da garotada. Pra ganhar é simples. Comprando 100 reais na seção infantil, você escolhe a sua bola preferida. É isso aí! Você compra um presente pro seu filho, ele ganha 2. Na Avenida, o Dia das Crianças vai ser 10. You know it hurts so.